selfie. Ah, então é. Agora, somos um grupo e tá todo mundo aparecendo. Dá um beijo pro meu Snapchat, galera. Gente, desde quando vocês são amigos? Desde pequenininho. Entendi. Manda um beijo pro Snapchat. Fala o seu nome. E tu, alemão. O que que aconteceu? Explica pra gente o que que aconteceu. Oh. Aqui é assim, ó. A gente cuida da nossa equipe, ó. Olha que coisinha bonitinha. Ele é do tamanho do... Oh, assim não dá. Parece, que ele tá mais alto. Parece um bonequinho. Guilherme, fala do seu tanquinho pra suas fãs. Não tem tanquinho. Fala aí, claro que tem. Claro mostra que tem aqui, o seu tanquinho visual. Claro que tem aqui, ó. Repete. Você é muito legal. Repete o que você falou. Eu disse que você é muito linda, fofa e negra, porque vai levar os vídeos. Falso. Qual que é o seu bordão agora? Parece danadinha no contatinho do pai, bichão. Depois dessa, me retiro. Meu bordão é baile na veia, de manhã, de tarde e de noite. Essa daí é vida louca, cachorro. Fala pro Snapchat que você voltou pra São Paulo. Eu vim pra São Paulo, só de brincadeira. Mãe, gente, fica mostrando isso. Com Fernanda Concon ou ridícula. Dona Florinda. Ridícula, isso é enrolado, ridícula. Tira print aqui, porque ela sabe que tira nada. Espalha pelo Morumba. Caô, eu já tô pronta. Ai, ai, caraca. Essa menina ainda tá tirando o cabelo da Dona Florinda, né? Maravilhosas. É Rodrigues, que a Bi mostra o sonho de vocês, gente. Olha a filha da Beyoncé. Hi. Hi, guys. Minha irmã, entendeu? Essa garota aqui, ó, parece princesa e tal, mas quando toca, tá tranquilo. Tá, por favor, ela já começa, ó, ó, ó o espírito, loucona. Os boys, tudo ali, gravando com o SBT, ó a Marecinha passando, traída da vida.